Bom dia, Lucas. E aí, gente, tudo bom? Oi, Isa. Oi. Posso tirar uma dúvida com você? Claro. É, mas peraí que eu tô um pouquinho embolotado aqui. Fica sossegada. Eu não sei o que aconteceu, que eu acabei criando uma sala que eu preciso admitir as pessoas, os participantes. E agora eu tô meio preocupado. Isso tinha acontecido com algum professor antes? Alguém sabe disso? Não que eu saiba, não sei. Então, eu não Coisa sei da justamente. tecnologia. Sim. Mas Isa, pode falar enquanto eu vou admitindo a galera aqui. É assim, quando eu tenho uma igualdade, É. eu posso fazer adição ou subtração dos dois lados? Ou só a divisão e a multiplicação? Eu vou falar isso exatamente hoje. Tá bom, então. Tá bom? O Eu começo da li os seus nossa. pensamentos. Você leu os meus pensamentos, Isa. O começo da minha aula vai ser. Eu vou falar de inequações hoje, só que o começo da minha aula eu vou falar sobre equações também, né? Porque a gente tem um link forte aí entre essas duas coisas. Tá bom, então. Obrigada, Lucas. Imagina. E se eu não tirar a sua dúvida, você me fala, que aí depois eu tiro, tá bom? Tá bom, fica tranquilo. Então tá. Não sei o que que eu fiz aqui. Ó, a Letícia tomando um suquinho. É água. É a água. Show de bola. Não sei o que que eu fiz aqui que eu coloquei uma configuração sem querer, porque eu não mudei nada. Eu fiz exatamente as coisas do jeito que eu sempre fiz, mas eu coloquei uma configuração aqui que eu tenho que admitir as pessoas entrarem na sala. Não sei se é uma coisa que outro professor mudou. Me falaram que não, que isso não aconteceu com ninguém, mas estão aí, né, admitindo aí um por um. Ô, gente, a tela que está aparecendo aí para vocês é de inequações do primeiro grau, é isso? Isso. Tá. E a. Agora tá aparecendo a lousa, é isso? Beleza. Ó, eu vou abrir aqui um outro documento. E aí vocês me digam se isso aparece ou não. Tá bem? Tipo, eu tô com uma pasta aberta e agora eu abri um Excel. Essas coisas estão aparecendo para vocês? Não. Não? Tá, beleza. Eu vou ver Lucas. aqui a tarefa do 1/19. Lucas. Oi? Quem fala? É, a galera tá pedindo a senha, a Isa. A galera tá pedindo a senha no WhatsApp Tá, eu não sei o da aula. que que aconteceu aqui. Pera aí, deixa eu. Pera que eu ainda apanho, eu só mando por esse caminho aqui. Eu acho que agora vai um pouco melhor. Deixa eu jogar lá no WhatsApp. Pera aí. É que eu copiei a URL e eu acho que eu tenho que copiar o convite, na verdade. Acho que foi isso que eu fiz de errado, porque não tá dando legal. Mas obrigado por me avisar. Não sei quem que me avisou. Agora Imagina. vai, eu acho. Se bem que o link aqui tá sendo exatamente o mesmo, né? Vamos ver. Tá vendo? Eu não sei se aparece aí para vocês, mas tem uma. Tipo, uma sala de espera. E aí eu tenho que admitir as pessoas. Mas agora foi certinho. Foi um link com senha. Se a galera precisar, tem a senha lá. Eu acho que não, porque mesmo esse pessoal que entrou agora, depois que eu mandei a senha, eu precisei. Ó, Luísa. Eu tô admitindo a Luísa agora. David. Vamos ver, né? Bom, acho que. Vou esperar mais 2 minutinhos para ver se mais alguém entra. Como eu tô tendo que admitir as pessoas. Aí eu.
Eu já começo a aula, tá, gente? Prof, sabe aquela lista de equações do primeiro grau? Ah. Não tinha uma de 50 pessoas e depois virava 55? Deve ter, mas eu não lembro. Caiu idêntico na prova. É mesmo? Deu 32. A mesma. Biologia também, teve 4 igual da apostila. Olha só, hein? É que esses exercícios, eles são muito classicões. É muito comum que eles caiam mesmo, entendeu? Ana, teve gente que ainda não fez a prova. Podia fazer até, podia fazer até domingo, pelo que eu entendi, mas ok. Não confie na minha resposta. Ah, mas você nem falou a resposta. Ó, gente, já vou dando uns recadinhos aqui, né? Aí depois eu começo. Eu preciso falar da tarefa, né? Os exercícios da tarefa, eles vão do 1 ao 19. Já estou escrevendo aqui na lousa, que eu não sei se é ela que está aparecendo para vocês. Não, né? Agora está aparecendo, não é? Isso, está aparecendo na lousa agora. Tá, a tarefa é do 1 ao 19. E os demais, deixa eu ver aqui na minha planilha, que são do 20 ao 22, são extras, tá bom? 20 ao 22... extras. É isso aí. E tem mais duas pessoas aqui para eu admitir, Natália e a Sara. Pronto. Pronto. Bom, eu vou deixar aqui meu negocinho de admissão mais pro cantinho. Qualquer coisa mais tarde, se eu ver que mais alguém entrou. Se vocês perceberem que tem alguém aí no WhatsApp falando qualquer coisa, manda um salve para mim, por favor, tá? Porque aí eu tô prestando atenção aqui na aula e acabei me esquecendo de admitir essa pessoa. Mas, gente, é o seguinte. Posso começar? Tranquilos aí? Então, tá. Então, ó, seguinte. Essa aula aí, já deem uma olhada, anotem aí a tarefa. E eu vou começar falando do conteúdo. Hoje a gente vai falar de inequação do primeiro grau. O que que a inequação ela é? Ela é uma equação, é uma igualdade. A gente já tinha falado disso. Inequação é uma desigualdade. Inequação. Hoje a gente vai começar pela do primeiro grau, porque ela é a mais simples. Vamos supor que eu tivesse uma inequação do tipo x² maior do que 1. Isso não seria do primeiro grau, né? Tem uma incógnita ao quadrado aqui. Seria uma coisa do segundo. Então a gente vai começar com inequações que eu tenho só um x, ou só um y, ou só um t, ou seja lá o que for, para simplificar um pouco a vida. Mas esses mecanismos que a gente vai estar vendo hoje, que a gente vai estar aprendendo hoje, mais para frente eles vão ser relevantes, vão ser úteis para a gente também, tá? Mesmo em inequações do segundo e de outros graus. Eu não estou conseguindo ver meu rosto. Ah, agora eu estou. Pronto. Então, em inequação, o que que vai acontecer? Quase tudo da inequação, deixa eu pegar uma outra corzinha, e eu vou colocar aqui de vermelho, ó, eu vou grifar a palavra equação. Porque quase tudo da inequação vai funcionar exatamente igual como funciona na equação. Então, o que que a gente vai fazer aqui? Espera que ferrou aqui. Eu fechei a janelinha de admitir pessoas. E agora, meu Deus? Participantes. Ah, agora abri. Pronto. Ó, então, o que que vai acontecer? Em inequação, praticamente tudo da inequação vai funcionar exatamente como a equação. Então, eu vou falar um pouquinho do que a Isa estava me perguntando. Quem entrou logo com ela, bem no comecinho da aula, ouviu a dúvida dela. Ela perguntou como é que funcionava para a equação, se eu podia somar dos dois lados, dividir dos dois lados, etc, etc. Bom, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer um cálculo clássico, por exemplo, 3x mais 2 igual a 7. Tá? Isso é uma equação classicona, bem simples. Como que a gente resolve essa equação? Primeira coisa, a gente passa o 2 para o outro lado, certo? Eu vou deixar um buraquinho aqui, porque esse 2, ele não passa misticamente para o outro lado. Tem um porquê que a gente passa ele para o outro lado. E eu vou fazer esse passo no buraco, nesse intervalo que eu deixei aí. Depois disso, isso daqui vai ficar 3x igual a 9, né? A 9 não, igual a 5. 7 menos 2 é 5.
E depois, esse 3 que está multiplicando, eu passo para o outro lado dividindo. E vai ficar assim. Beleza? É uma coisa simples do cotidiano aí. Acho que está todo mundo consideravelmente... Alguém está com o microfone ligado. Eu vou mutar a galera aqui. Pronto. Bom, você está consideravelmente tranquilo com isso daqui. Mas a gente precisa entender, para entender um pouquinho mais a fundo o porquê que a inequação é quase igual à equação, a gente precisa entender um pouquinho mais a fundo esses mecanismos, certo? Então, o que, que acontece? Esse sinal de igual, ele é um sinal muito forte. Eu posso pensar nele como se eu tivesse uma balança. Tudo que está de um lado da balança é igual a tudo que está do outro lado da balança, certo? Então, o que, que a gente vai fazer? Se eu... tenho dois pratos de uma balança equilibrados. Professor. Oi. Tem gente querendo entrar no... mandando convite, sei lá. Fala aqui no chat. Aqui não tá aparecendo mais ninguém. Eu acho que quem queria, eu já falei, eu já admiti, provavelmente. Quem que tava pedindo isso? Aqui no chat do Zoom. Chat do Zoom. Aline, professor. Ah, não, eu já aceitei ela. Assim que apareceu um pouquinho depois, eu já aceitei. Eu acho que quem está aparecendo aqui está tranquilo. O problema é se alguém tiver problema para entrar. Mas eu vou ficando de olho aqui, gente. Fiquem tranquilos, tá? Qualquer coisinha, eu falo para vocês se eu fechar essa janela de novo. Bom, então o que vai acontecer? Se eu tenho uma equação, eu tenho uma igualdade, eu tenho uma balança. E essa balança está equilibrada. Se eu colocar um pezinho de 2 desse lado e um pezinho de 2 desse lado, a balança continua equilibrada. Se eu tirar um pezinho de 2 desse lado e um pezinho de 2 desse lado, a balança continua equilibrada. Então, o que, que eu vou fazer? Aqui, ó, meu passo intermediário seria isso daqui. Para eu anular esse 2 aqui, eu preciso tirar 2. Eu vou fazer um menos 2 aqui, igual a 7. Só que para a balança ficar equilibrada, esse menos 2 que eu fiz aqui do lado esquerdo, eu vou fazer do outro lado. Percebam que quando eu faço isso, eu corto esses 2 aqui. Ó. E o que, que fica? Fica 3x... igual a 7 menos 2. Percebe que o passo que está embaixo é igualzinho o passo que está em cima? Isso significa o quê? Que esse negócio que eu estou fazendo de colocar menos 2 dos dois lados é uma coisa lógica que está fazendo sentido, só que geralmente a gente oculta esse passo. A gente só fala o seguinte, esse 2 está mais aqui, ele passa menos para o outro lado. Mas não vem do nada, não é uma coisa mística, eu não estou criando esse menos 2. É porque eu coloquei menos 2 dos dois lados, e aí esse menos 2 aqui acabou cortando. E o outro menos 2 aparece do outro lado. Não é misticamente que isso acontece, tem um porquê. Tá? Quando eu faço isso com a soma, é a mesma coisa. Se ao invés do mais aqui eu tivesse um menos, eu teria que somar 2 dos dois lados. E aí apareceria um mais 2 do outro lado. Se eu tiver... aqui, nesse passo aqui, ó, do 3x igual a 5, passando para o x igual a 5 sobre 3, o que, que eu estou fazendo? Eu tenho um lado da balança que está igual ao outro. 3x é igual a 5. Se eu dividir esse peso aqui do lado esquerdo por 3 e esse peso do lado direito por 3, o peso era igual. Um terço de cada peso vai ficar equilibrado também, vai ficar igual. Então, eu posso pegar esse lado aqui e dividir por 3 e esse lado e dividir por 3. Se eu dividir os dois lados por 3... a igualdade é mantida. Esse sinal de igual, que é um sinal forte, ele continua existindo. Ele continua sendo exatamente o mesmo. Tá? E aí eu vou cortar aqui ó, os 3 do lado esquerdo. 3, quando eu corto com 3 de baixo, sobra só o x. E do outro lado sobra o 5 sobre 3. Então esse 3 que eu tinha de um lado e eu passei para o outro lado dividindo, ele não acontece misticamente. Tem um porquê dele acontecer. Eu estou dividindo os dois lados por 3. Gente, tá claro isso? Alguém tem alguma pergunta com relação a isso? Eu vou tomar esse silêncio como não, tá bom? Agora a gente vai fazer o mesmo raciocínio, só que vamos fazer isso. Deixa eu ver aqui no chat se alguém falou alguma coisinha. Só a Aline que estava tentando entrar, beleza. Bom, vamos fazer a mesma coisinha. Ó, eu tô diminuindo agora a janela de participantes também, porque já deu um tempo para a galera entrar. Se mais alguém se manifestar que quer entrar, agora eu preciso que vocês me falem, tá bom? Por favor. Então vamos lá, ó. A gente vai fazer um paralelo agora, só que com uma desigualdade.
Isso que a gente estava fazendo aqui, ó, era parte da equação, porque eu tinha uma igualdade, então era uma equação. Agora, a gente vai fazer aqui desse lado a parte da inequação, a parte da desigualdade. Vamos lá. Se eu tiver a mesma continha aqui, ó, 3x mais 2 igual a 7. Igual não, perdão. Maior do que 7. Deixa eu colocar aqui maior do que 7. O que vai acontecer? Se eu tenho um lado da balança que está mais pesado do que o outro, se eu somar 2 para esse lado e somar 2 para esse lado, a balança continua desequilibrada. Esse lado aqui continua sendo mais pesado. Qual que está mais pesado? Ó, o sinal da desigualdade. Aqui. Se eu colocar 2 aqui e 2 aqui, para onde está a desigualdade? Para o mesmo lado. Não tem segredo nenhum. Certo? Mas como que eu preciso, como que eu faria isso? Eu só passaria o 2 para o outro lado negativo. Ficaria assim, ó, 3x maior do que 7 menos 2, 3x maior do que 5. Vamos dar uma lida lá nas entrelinhas, o que está acontecendo? Eu estou fazendo o seguinte, eu estou falando que esse lado da balança, menos 2, continua sendo mais pesado que o outro lado da balança, menos 2. E aí o mais 2 eu corto com o menos 2. E aí sobra 3x maior ou igual a 7 menos 2. É 5. Tranquilo. Igualzinho da equação. Putz, professor, por que você está me falando isso que é igualzinho? Não era só mais fácil falar igualzinho? Talvez. Mas mais para o final, eu vou ressaltar o que tem de diferente. E eu acho que vai fazer mais sentido eu fazer todo esse discurso de vocês verem que tudo isso é igual. Só no finalzinho que é um pouquinho diferente. Bom, qual que seria o próximo passo, né? Esse 3 que está multiplicando aqui do lado esquerdo, eu vou passar para o outro lado dividindo. E aí vai ficar assim, ó, maior do que 5 sobre 3. Tranquilo também. Fiz o que a intuição estava mandando. Agora vamos parar para pensar. Eu posso fazer isso? Eu posso. Por quê? Porque se eu tenho um lado da balança que é mais pesado do que o outro, se eu dividir o peso de um lado por 3... Espera aí que tem gente querendo entrar. Se eu dividir um lado da balança... Se eu dividir um lado da balança por 3 e eu dividir o outro lado da balança por 3, ó, esse lado está mais pesado do que esse. Se eu pegar um terço desse peso e um terço desse peso, o lado mais pesado continua mais pesado. Então eu posso pegar aqui, ó, e dividir esse lado da balança por 3 e esse lado da balança por 3. E a minha diferença de peso aqui continua sendo exatamente a mesma. O lado esquerdo continua sendo mais pesado. Gente, queria saber se alguém tem alguma dúvida até aqui. Isso é o que intuitivamente a gente sente e de fato a gente pode fazer. Só que agora eu vou entrar na vírgula. Então eu quero que esteja tudo redondinho até aqui para eu poder entrar na vírgula na exceção. Tranquilos? Então, beleza. Então, bora para a exceção. A exceção é a seguinte, ó. Criar uma nova tabelinha aqui. A exceção é a seguinte. Se eu fizer uma multiplicação, eu já vou até escrever aqui, ó. Isso vocês têm que ter anotado aí, tá? Multiplicação ou divisão por negativo inverte o sinal da desigualdade. O que isso significa? Quando for maior, vai virar menor. E quando for menor, vai virar maior. Isso aqui é a alma da aula de hoje. Você vai deixar de acertar a questão por conta disso? Talvez. Se você for, eu vou mostrar dois caminhos. Tem um que você evita passar por isso, mas você tem que ter consciência que você precisa evitar passar por isso. E tem um outro caminho que você passa por isso. E você tem que saber como passar por isso, invertendo o sinal. Vamos fazer uns exemplinhos aqui do lado, tá bom? Eu vou começar fazendo esse exemplo só com números. Mas não é isso que a gente encontra em inequações. Em inequações tem x's. E quando você tem um x na história, aí você precisa ter isso na ponta da língua. Com números é fácil perceber. Por isso que eu vou fazer os primeiros exemplos com números. Depois eu vou mostrar com x, vocês vão ver que não é tão simples assim. Que você tem que ter decorado, tá? Então, ó, primeira coisa, vou dar esse exemplo com números. Vamos supor lá que eu tenha, por exemplo, o 2 e o 3. Qual desses dois números é maior? O 3. Então, o sinal da minha desigualdade, ele é para cá. Tá bom?
O que, que vai acontecer? Eu falei que o problema é se a gente multiplicar ou dividir por negativo, certo? Então, eu vou começar fazendo um exemplo aqui que eu vou multiplicar ou dividir por um positivo. Quando a gente somou ou subtraiu qualquer número, não deu problema nenhum, tá certo? Mas quando eu estou multiplicando ou dividindo, quando eu somei ou subtraí, eu estava colocando um positivo ou um negativo, não deu problema. Quando eu multipliquei por positivo, e eu vou mostrar aqui que eu já fiz isso, ó, quando eu dividi por positivo, né, ó, eu dividi por 3, dividi por 3. Eu dividi por um número positivo, a gente não viu problema nenhum. Só que agora eu vou forçar a gente dividir por um número negativo. E vocês vão ver que vai dar problema, tá? Multiplicar ou dividir, tanto faz. Ó, primeiro exemplo que eu vou dar aqui é multiplicando por 2, por exemplo. Eu estou multiplicando por um positivo. A princípio, não vai dar problema nenhum. O que, que vai acontecer? Ó, 2 vezes 2 vai virar 4. E 3 vezes 2 vai virar 6. Para que lado que está a desigualdade? Continua para o mesmo lado, ó. Continua exatamente para o mesmo lado. Eu falei que não dava problema se fosse positivo. Agora vamos ver o que, que vai acontecer quando for um número negativo. Eu vou multiplicar aqui, por exemplo, por menos 3. E aqui eu vou multiplicar por menos 3. Olha o que, que vai acontecer. 2 vezes menos 3 vai dar menos 6. E 3 vezes menos 3 vai dar menos 9. Para que lado que está a desigualdade? Quanto mais negativo, menor é, certo? Então o menos 6 é maior do que o menos 9. Se eu tenho uma conta no banco e eu estou devendo 6, eu estou melhor do que a galera que está devendo 9. Eu estou com mais dinheiro. Então, menos 6 é maior do que menos 9. Tá ok? Olha o que aconteceu com o sinal, ó, da desigualdade. Inverteu. Ele estava para um lado e ele foi para o outro. Tá certo? Então, esse é o único cuidado que vocês têm que ter. Beleza? Eu vou dar um outro exemplo aqui com divisão. Vocês vão ver que vai acontecer exatamente a mesma coisa. Deixa eu apagar aqui. Fazendo com a divisão, eu vou fazer, por exemplo, com o número 6, que dá para dividir por 2. Ó, 6 e 12, né? 6 é menor do que 12, por exemplo. Se eu dividir por um número negativo, ó, eu vou dividir por 2. Perdão, vou dividir primeiro por um número positivo. Vou dividir por 2 e vou dividir por 2. Se eu dividir o 6 por 2, vai dar 3. Se eu dividir o 12 por 2, vai dar 6. Olha para que lado que fica a desigualdade. Ela se mantém. Agora eu vou fazer a mesma coisa, só que para um número negativo. Eu vou dividir por menos 3. Dividido por menos 3. Dividido por menos 3. Se eu dividir o 6 por menos 3, mais com menos vai dar menos, vai dar menos 2. Se eu dividir o 12 por menos 3, mais com menos, vai dar menos 4. Só que o menos 4 ele é mais negativo do que o menos 2. Então, o menos 4 é menor do que o menos 2. O menos 2 é maior do que o menos 4, tanto faz. Olha o que aconteceu com a desigualdade. Trocou o lado, trocou o sinal. Tá? Então, gente, esse é o recado que eu tenho para passar hoje para vocês. O resto, eu vou apresentar um monte de exemplos e vocês vão ficando cada vez mais com os traquejos aí para resolver esse tipo de problema. Os problemas de inequação, tá bom? Mas o que vocês têm que ter anotado aí, que vocês têm que ter decorado? Multiplicação ou divisão por negativo inverte a desigualdade, tá bom? Se eu tivesse uma igualdade e multiplicasse os dois lados por menos 3, continua sendo igual. Só que na desigualdade essa é a exceção. Por isso que eu escrevi aqui no começo da aula, equação e inequação juntos. Porque a equação e a inequação elas têm uma interseção muito grande na maneira de lidar algebricamente. A inequação tem apenas essa única exceção aí que eu coloquei. Beleza? Gente, não sei se ficou claro o suficiente, vocês querem fazer alguma pergunta? Eu vou aplicar exercício agora, eu acho que vai ficar um pouco mais claro se não ficou totalmente claro para alguém. Professor. Pode falar. O maior igual e o menor igual vai entrar agora ou não? É a mesma coisa. Tá bom? Tá. Maior ou igual, menor ou igual. Porque quando você inverte um maior ou igual, ele vira menor ou igual, né? Uhum. Então a parte do igual, quando eu multiplico por menos, continua igual. E o mais vira menos. Então ele continua junto. Tá bom. E aí você pode seguir a sua intuição puramente. Tá maior ou igual, vai virar menor ou igual se precisar trocar o lado. Tá bom. Obrigada. Então, fechou. Imagina. Ó, gente, só relembrando uma coisinha aí, que às vezes pode ser que alguém esteja com dúvida, esse sinal é o sinal de maior.
E esse sinal é o sinal de menor, tá? Como que você pode decorar isso? Tem aquela história lá de colocar um tracinho e virar 7. Eu não gosto muito dessa ideia, mas tudo bem. E esse aqui, o 4. O 7 é maior do que o 4, então esse é o sinal do maior, esse é o sinal do menor. Eu não gosto muito disso. Eu gosto mais de olhar para esse sinal da seguinte maneira. Ó, deixa eu voltar aqui. Eu gosto mais de olhar para ele da seguinte forma. Eu tenho um sinal assim, por exemplo, x maior do que 9. Como que eu sei que isso é maior e não menor? Porque quem está do lado da boca grande é o maior. E quem está do lado do bico é o menorzinho. Tá? Então, o x é maior do que o 9. É isso que está sendo dito aqui. Se o sinal fosse ao contrário, x, tanana, 9. Qual que é o maior deles? O maior é o que está do lado da boca grande. O menor é o que está do lado do biquinho. Se o 9 é maior do que o x é menor do que o 9. Então, esse é o sinal do menor. X menor do que 9, porque a gente lê da esquerda para a direita. Tá certo? Bom, vamos resolver o exercício, então. Que isso é o mais importante, é o mais interessante. Vocês estão conseguindo ver aí o exercício 1 da PUC? Então tá, eu vi umas cabecinhas chacoalhando aí. Ó, para se tornar rentável, uma granja deve enviar para o abate X frangos por dia, de modo que seja satisfeita a desigualdade e tal. Nessas condições, pode-se afirmar que o menor valor de x é. Bom, o que está acontecendo aqui? Né? Um problema contextualizado que não faz o menor sentido. É isso que está acontecendo. Mas tudo bem, a gente aproveita aqui para usar ele na nossa aula. Por quê? Pelo contexto, pela contextualização, que é genial? Não. Mas pela inequação que a gente vai ter que resolver. Beleza? Então, eu estou copiando aqui na lousa. Aí eu já vou mostrar aí a lousa para vocês. Mas eu estou copiando essa inequaçãozinha aí, tá? 1,5x mais 80 menor ou igual a 2,5x menos 20. Vocês têm esse exercício aí? Sim. Tá, beleza então, show de bola. Bom, o que vai acontecer aqui, né? Nessa inequação, eu vou resolver esse exercício de duas maneiras. Eu vou resolver ela fugindo daquele negócio e sem fugir, esbarrando de propósito naquele negócio. Para vocês verem o quão importante é você ter aquilo decorado, tá? Bom, primeira coisa, como que você foge desse negócio? Você sempre tenta fugir de x negativo. Como que eu vou fugir de x negativo? Eu tenho 1,5x desse lado e eu tenho 2,5x desse lado. Quem que eu tenho que jogar para que lado para ficar positivo? Se eu jogar o 2,5 para esse lado, vai ficar 1,5 menos 2,5. Vai ficar uma coisa negativa. Se eu jogar 1,5 para o outro lado, vai ficar 2,5 menos 1,5. Vai ficar 1. 1 é uma coisa positiva. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fugir de deixar o x negativo. Eu vou jogar esse 1,5 para o outro lado. Tá certo? Então, vai ficar assim, ó. Do lado direito da desigualdade, vai ficar 2,5x menos 1,5x. Tá certo? E do outro lado, como eu quero isolar o x, eu quero descobrir o x, eu vou jogar todo mundo que não é x. Então, vai ficar esse 80 do outro lado e o menos 20 vai passar para o outro lado como mais 20. Então, vai ficar assim, ó, 80 mais 20. Por enquanto, eu só estou passando soma, subtrações. Isso aí não tem problema nenhum. É igualzinho como a gente estava vendo na equação. Vai ficar assim, ó, 100 menor ou igual a 2,5 menos 1,5 é 1. Então, vai ficar 1x desse lado. Ou seja, eu constatei que o x tem que ser maior ou igual a 100. Qual que era a pergunta que ele fazia lá no exercício? Ó, nessas condições, pode-se afirmar que o menor valor de x é... O x ele tem que ser maior ou igual a 100. Ó, quando eu tiver isso aqui, ó, 100 tem que ser menor ou igual a x, é a mesma coisa que x maior ou igual a 100. Tá bom? Se isso não estiver claro, eu quero que alguém me diga isso. Que eu quero convencer todo mundo, isso é uma coisa importante. Esse x aqui, ó, maior ou igual a 100, então ele pode ser de 100 para cima. E aí ele pergunta qual que é o menor. O menor é 100, é a alternativa A. Deixa eu ver lá o gabarito, tenho quase certeza que é isso mesmo. 1A, tá? Era um exercício relativamente simples, um exercício aí de abertura aí da nossa aula. Professor... O que eu vou fazer? Oi? E se eu tiver que colocar conjunto solução? Se você tiver que colocar conjunto solução? Como que fica?
Então, esse exercício, o que, que acontece? Ele não está pedindo para você todos os valores de x que satisfazem essa inequação. Então, você não precisa colocar esse conjunto de solução. Tá? Você, neste caso, você tem que falar só qual que é o mínimo. Mas vamos supor que ele perguntasse todos os x que satisfizessem isso. Aí você poderia, ou você poderia colocar só isso, ó. Tem muita questão, eu tô grifando aqui sem estar na página. Ou você poderia colocar só isso, tem muita questão que tem isso na alternativa, tá? Mas se você quiser ser um pouquinho mais formal, principalmente para uma questão dissertativa, você pode escrever assim, ó, conjunto de solução. Aí você abre aqui, ó, é o conjunto dos x's, tais que... x pertencentes aos reais. Se bem que esses daí, se é número de galinha, só pode ser inteiros ou naturais, né? Então você pode colocar exatamente isso, ó, x pertencente aos naturais, por exemplo, tá bom? Tal que x é maior ou igual a 100. Essa seria uma resposta plausível para essa questão. Se você estivesse resolvendo essa inequação nos racionais, reais, você colocaria aqui todos os x's reais maiores do que 100. Tá? Eu não sei o quão versado vocês estão aí nesse linguajar, nessa maneira de escrever conjuntos. Vocês abordaram isso? O Rosso abordou isso com vocês? Como é que funcionou? Não, esses conjuntos, tipo, para fazer solução ainda não. Mas tá. eu já sei um pouquinho. Tá, mas fiquem tranquilos que eu vou sempre apresentando isso daqui para vocês dessa maneira, sempre que for possível. E aí vocês vão ficando cada vez mais versados nisso. Se você eu não só não lembrava se colocava naturais ou reais nessa situação. Naturais ou reais. Então, depende, né? Porque assim, na verdade, quem satisfaz essa inequação seriam os reais. O certo seria colocar os reais. Mas nesse universo, por exemplo, deste problema, eu tenho um número de galinhas que tem que ser naturais ou inteiros aqui. Tanto fazia, né? Porque como é maior do que 100, se for naturais ou inteiros, vai dar na mesma resposta. Tá bom? Tá claro isso? Obrigada. Tá. Larissa e Letícia estão com a mão levantada. Eu vou abaixar da Larissa, então a Larissa fala primeiro. Fala lá, Larissa. Professor, só para mim me orientar aqui. Na apostila tem esse conteúdo? Porque eu fui na Matemática 2 e a última aula, que tá 11:12, tá a Matemática Financeira. Ah, e eu esqueci de ver qual que era a correspondência. Bom, eu já tinha falado que as aulas não são iguais. Você tem que encontrar a aula de inequações do primeiro grau. Eu sei que ela existe na apostila. Eu não sei nem se ela tá na 1 ou na 2, tá bom? Então, é isso que eu tô querendo ver, porque eu não encontrei aqui. Eu não sei se alguém encontrou, mas eu pelo menos não encontrei na minha. Tá lá no AVA. Ah, tá no AVA. Tá no AVA. Esse era aqui, na apostila. Ah, não. Esses exercícios, eles são sempre exercícios meus, tá bom? Sim. Todas as aulas eu tô fazendo desse jeito. Na apostila, se tiver uma correspondência, dá uma caçadinha aí em inequações do primeiro grau. Na frente 2 mesmo, tá bom? Tá bom. Obrigada, professor. Imagina, depois eu dou uma caçadinha também e eu te falo onde que tá. Larissa, tá na página... Professor, fica na 78. 378? Página. Página 364, é isso? Uhum. Isso. Tá. Então, fechou. Gente, brigadão. Letícia, diga lá, tô abaixando sua mão, pode falar. Volta nesse exercício rapidinho, por favor. Tô nele, pode falar. Não tá aparecendo aqui. Não tá? Não. Ah, no exercício. É, exercício. Tá, fala lá. No caso, se não tivesse esse sinal de igual, do maior igual ou menor igual, enfim, eu não consideraria a resposta como 100. Eu consideraria 200, por exemplo. Não, você consideraria 101. Não, mas considerando as alternativas que tem. Não, essa questão não é plausível para essas respostas não são plausíveis para a sua nova questão. Entendi. Beleza? Tá bom. Obrigada. Então tá. Imagina. Sara, pode falar. Ô, Lucas, eu não entendi só porque você fez essa mudança de o 100 é menor ou igual a x, você passou para x. É a mesma coisa? É a mesma coisa. Se 100 é menor do que uma coisa, essa coisa é maior do que 100. Então, eu só não entendi por que você colocou o da direita como a resposta, sabe? Tanto faz. É que eu acho que é mais fácil perceber que o x é maior ou igual a 100 pelo da direita. Ah, tá. É que pra mim é o outro. Eu não entendi por que você colocou Não tem problema nenhum. Só que você tem que ter essa fluidez.
Tá? Okay. Se não tá claro para você que o da esquerda é igual ao da direita, tem que estar. Cada vez mais. Obrigada. Então, tá bom. Imagina. Ó, não tem mais mãozinhas levantadas, mas se vocês quiserem, fiquem à vontade. Mais alguém tem alguma pergunta? Não? Então tá. Então, gente, ó, seguinte, eu vou resolver pelo outro caminho. O caminho que a gente esbarra naquele problema lá do negativo, tá? Então, ó, segunda resolução. Eu vou até colocar um tracinho aqui para separar. Já acabou o problema. Vamos resolver da segunda maneira. Na segunda maneira, eu vou esbarrar de propósito, ó, eu tô aqui, né? Eu vou esbarrar de propósito no negativo. Para eu esbarrar no negativo, ó, no primeiro jeito que eu fiz sem esbarrar, eu passei o 1,5 para o outro lado. Agora eu vou fazer o contrário, eu vou passar esse 2,5 para o outro lado. Vai ficar assim, ó, 1,5x menos 2,5x é menor ou igual, aí vai ficar menos 20, que já estava lá, e esse 80 vai passar para o outro lado como menos 80. Menos 80. Então ficou assim, ó, menos 1,5 menos 2,5 vai ficar menos 1, menos x. Menor ou igual a menos 100. Opa, ia escrever menos 80. Menos 20 menos 80 é menos 100. Tá certo? O que, que intuitivamente vocês fariam? Quer dizer, não sei todo mundo, mas eu sei que tem gente que faria. Ah, é, vou multiplicar os dois lados por menos 1. Aí vai ficar assim, ó, x menor ou igual a 100. Certo? Olha qual que é a resposta aqui, ó. O x tem que ser maior ou igual a 100. Se você fizesse isso aqui, ó, multiplicar por negativo sem inverter a desigualdade, você ia chegar na resposta errada. E muitos exercícios têm o complementar, que é justamente porque as pessoas se confundem, tá? Então, o que, que você tem que fazer aqui? Multiplicou por um número negativo, você multiplicou os dois lados por menos 1. Espera aí, deixa eu colocar de vermelho aqui. Você multiplicou esse lado aqui da direita por menos 1 e esse lado aqui da esquerda por menos 1. Qual que era a regrinha que eu tinha falado? Multiplicação ou divisão por negativo inverte o sinal da desigualdade. Vou deixar até de vermelho aqui, ó. Tá para esse lado, agora vai ficar para o lado oposto. Tudo bem? E aí, ó, chegava exatamente na mesma resposta, ó, maior ou igual a 100. Então toma cuidado com isso. Esbarrou no negativo, tem que inverter a desigualdade. Tá claro isso, pessoal? Então tá bom. E as cabecinhas chacoalhando é um bom sinal. Então beleza, gente. Vamos lá para outros exercícios agora um pouquinho mais elaborados. E eu não vou mais ficar esbarrando nisso. Tá bem? O recado já tá dado. Agora eu vou tentar resolver o maior caso de exercícios possível. Vamos lá, ó. Esse 2 da FGV aqui de 2016 ainda, ó. Quantos são os valores inteiros de x que satisfazem essa inequação? Então eu vou copiar essa inequação aqui na lousa. E aí eu já mudo lá a tela para vocês. Esse é o exercício 2. Menos 2 menor ou igual a 2x. Menor ou igual a 2x mais 5. Menor ou igual a 10. Quem se atrapalha um pouco ainda aí com o sinal, não tem problema, vai indo devagarzinho, tá? Mas quem já tem uma certa fluidez com esses sinais aí de menor, maior, menor, igual, sempre que tiver uma coisa assim, ó, no meio de duas, e aí essa desigualdade ela tá sempre pro mesmo lado, significa que esse que tá no meio, ele tá entre os das extremidades, tá? Essa é uma maneira também de você ler isso, eles estão entre as extremidades. Acho que tem gente falando no chat. Estão falando da touca do David. Olha que show de bola. E me atrapalharam com isso, né? Mas realmente está muito legal. É muito fofinha. Bom, como que eu resolvo isso aqui? Eu vou separar em duas partes, tá bom? Eu vou separar nessa parte aqui e vou separar depois nessa parte aqui. Eu vou pegar, então, a desigualdade da esquerda. Eu vou pegar aqui menos 2 é menor ou igual a 2x mais 5. E eu vou resolver isso, tá? Como que eu resolvo isso? Para eu não esbarrar naquele negócio, eu vou sempre tentar deixar o x positivo. O x já está do lado positivo. Então, eu vou passar todo mundo para o outro lado. Vai ficar menos 2, o mais 5 vai passar menos 5. E o 2x ele vai ficar aqui como 2x. Então, ó, 2x
é maior ou igual a menos 7. Isso significa que x é maior ou igual a menos 7 sobre 2. Vou ressaltar o que eu fiz aqui. Eu passei um 2, que estava aqui positivo, para o outro lado dividindo. Quem eu passei dividindo? Um 2 positivo. Então, a minha desigualdade, ela continua aqui para o mesmo lado. Ok? Então, beleza. Cheguei aqui no resultado do primeiro lado. O primeiro lado, ele me dizia isso. Agora, vamos dar uma olhadinha na segunda desigualdade, na desigualdade do outro lado. A desigualdade do outro lado diz que 2x mais 5 é menor ou igual que 10. 2x mais 5 é menor ou igual a 10. 2x é menor ou igual a 10 menos 5. Por que que eu posso fazer isso? Mais eu posso passar menos, sem problema nenhum. Então, 2x é menor ou igual a 5. E x é menor ou igual a 5 sobre 2. Notem que eu passei um 2 positivo para o outro lado dividindo. Por isso, não teve problema nenhum. Eu posso manter a minha desigualdade aqui. Era menor ou igual, continuou menor ou igual. Então, acabou. Resolvi um lado e resolvi o outro. Feito. Ponto final. Está resolvido. Tá bom? Bom, moral da história, né? Qual que é a minha resposta? Eu preciso que o x ele seja menor ou igual a 5 sobre 2 e maior ou igual a menos 7 sobre 2. Ou seja, o x ele tem que ser menor do que 2,5 e ele tem que ser maior do que menos 3,5. Tá certo? Por que que eu estou fazendo isso? Porque a pergunta não parava aí, né? Ele falava quantos são os valores inteiros que satisfazem essa inequação. Quantos inteiros estão aqui, ó, satisfazem isso? São os inteiros que satisfazem isso, ó. Os x's que estão entre menos 3 e 2,5. Quem que está entre menos 3 e 2,5? Perdão, menos 3,5 e 2,5, né? Menos 3,5 e o mais 2,5. Aqui eu tenho menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1 e 2. Tá ok? Eu tenho 6 valores aqui, né? 3 mais 3, isso mesmo. Tenho 6 valores. Então, são 6 inteiros que satisfazem essa inequação. Vamos dar uma olhadinha lá no gabarito. Aqui o 6 é o B. E o 2, ele fala que é B mesmo. Tá bom? Então, era isso daí. Gente, tudo tranquilo aqui com esse exercício 2? Alguém tem alguma pergunta? Professor, tem uma pergunta aí que eu tô esperando. Eu quero ouvir de vocês. Qual que é? Eu não sei se é, mas deixa eu te perguntar. Vai ali na resolução, por favor. Tá aqui. Quando você coloca que menos 7 sobre 2 é menor ou igual que x, eu tenho um pouco de dificuldade em deixar o x do outro lado. Eu posso inverter, colocar o x para cá e mudar meio que o sinal? Aí ficaria... mudaria tudo, né? Se eu fizesse isso. Uhum. Seria aquela ideia que a Sara estava falando, né? Você vai colocar o 2x aqui. Se menos 7 é menor do que isso, então isso é maior do que menos 7. Não tem problema nenhum. Deixa que você faça... Não está aparecendo aí, né? Não, não apareceu. Deixa eu reescrever, então. 2x maior ou igual a... Agora foi, né? 7. Agora foi. Menos 7, então não tem, né, problema. Não tem problema. Você escolhe o lado que você quer escrever. Okay. Tá bom? Tá. Ninguém tem outra pergunta? Eu quero ouvir uma pergunta. Professor. É. Fala aí. Valeu. Se fosse, por exemplo, o domínio dos reais, seriam infinitas possibilidades. Isso. Quem que está perguntando? É o Johan. Johan, exatamente. Seriam infinitas respostas. Todos os números entre menos 3,5 e 2,5. Beleza, valeu. Imagina. Quem que tem mais aí para falar? Muita gente. Eu queria perguntar uma coisa. Você recomenda, tipo, sempre separar em dois casos quando eu tenho duas inequações ou... Essa era a pergunta que eu queria ouvir. Obrigado, Felipe. O que acontece é que dá para você resolver as duas ao mesmo tempo. Só que, principalmente para quem está começando a fazer isso, é difícil resolver as duas ao mesmo tempo. Mas você pode, tá? E é isso que eu vou fazer agora aqui. Uma outra maneira de resolver. Tá bom? Tá, beleza. Mas assim, vai de você. Vai da sua segurança se você vai querer dividir ou não. Beleza, obrigado. Imagina. Larissa, pode falar. Não sou eu, né? Eu...
Larissa tá com a mão levantada. É. Não, tá. Natália, então. Pode falar. Vai, Lucas. Ô, Lucas, quando eu falo dessas desigualdades, por exemplo, eu posso escrever que menos 2 é menor ou igual a 2x mais 5 e escrever também que 2x mais 5 é menor ou igual a 10. Por que que eu não posso escrever uma desigualdade com as extremidades também? Pode. 10 é maior ou igual que menos 2, não é? É. Mas tá. Isso resolve o seu x? Não. Resolveria se fosse x nas extremidades, né? Exatamente. Não, mas provavelmente, quando você tem x, se você fizer da primeira para a segunda e da segunda para a terceira, isso já vai resolver seu problema. Você não vai precisar fazer da primeira para a terceira. Tá. Beleza? Tá, obrigada. Imagina. Ó, eu vou resolver do jeito que o Felipe estava falando, tá? Qual que é a ideia? A ideia é fazer os dois ao mesmo tempo. Então, eu tenho lá, ó, menos 2 menor ou igual a 2x mais 5 menor ou igual a 10. Esqueci de colocar o 5. Pera aí, mais 5 menor ou igual a 10. Ok? Bom, eu vou passar o 5 que está no meio, eu vou passar ele para fora, para as duas. Eu estou fazendo as duas ao mesmo tempo. Isso aqui é como se eu estivesse tirando 5 de todo mundo. Ó, se eu tirar 5 de todo mundo, vai ficar menos 2 menos 5, menor ou igual a 2x mais 5 menos 5, corta os 5, tá? Então vai ficar assim, ó, mais 5 menos 5. Tô cortando. Menor ou igual a 10 menos 5. Então eu já sei que 2x é maior ou igual que menos 7 e menor ou igual a 5. E aí eu vou dividir todo mundo por 2, tá? Eu divido por 2 aqui, divido por 2 e divido por 2. Aí corta aqui, ó. Então, eu descobri que o x está entre menos 7 sobre 2 e 5 sobre 2. Eu fiz a mesma coisa, só que as duas ao mesmo tempo. Você tem essa opção. Eu quero que fique claro que todo mundo tem essa opção. Embora, se você está começando, eu recomendo que você faça um e depois o outro. Com o tempo que você pegar essa fluidez, aí é legal você tentar esse segundo caminho. Eu acho que é importante que poupa bastante tempo às vezes. Beleza? Felipe, tranquilo? Então tá joia, show de bola. Pessoal, vou passar para o próximo exercício então. Se alguém quiser se manifestar aí enquanto eu vou lendo esse próximo exercício, copiando aqui na lousa, fiquem à vontade, que aí a gente volta nesse 2 aí e eu falo qualquer dúvida que vocês tenham também. Ó. O exercício 3, ele é muito, muito clássico, tá? É uma coisa que ela não é tão simples e é muito clássica. Então, eu quero que vocês tenham muita atenção nisso que a gente está fazendo aqui no exercício 3, porque 2x mais 6, porque isso com certeza vai cair. Inclusive, nas próximas aulas, tem uma aula que você tem que definir o domínio de uma função real. E vai cair isso. E depois, pode ser que caia num logaritmando e você tenha que fazer isso para a condição de existência do log. Isso vai aparecer o ano inteiro. Então, vocês têm que estar com isso em dia, com esse raciocínio que eu vou fazer aqui. Desse e do próximo exercício. 2x mais 6 maior ou igual a dividido por 14 menos 2x maior ou igual a zero. O que a gente vai fazer aqui nesse exercício? Eu tenho uma inequação, só que eu tenho um quociente aqui, né? Um resultado de uma divisão. Eu tenho uma inequação em cima disso. Isso dá uma assustadinha. Provavelmente dá uma assustadinha, tá? Se não assusta, é porque você já apanhou um pouquinho para isso e já resolveu esse negócio. Mas é um negócio que é meio doloroso aprender isso. Mas vamos lá. O que vai acontecer? Ó? Eu sempre tenho que estar aqui, o número do outro lado, ele sempre tem que ser zero. Você sempre tem que buscar o zero quando você se deparar com um tipo de exercício desse. O zero já está aí? Já. Então é uma dor de cabeça a menos. Por isso que é o primeiro exercício desse tipo. O próximo tem uma dor de cabeça a mais, porque tem um 2 ali, tá? Mas você sempre tem que buscar o zero. O que vai acontecer aqui com relação a esse zero? Quando que uma coisa é maior ou igual a zero? Eu queria ouvir isso da boca de vocês. Quando que alguma coisa é maior do que zero? Quando o numerador é maior que o denominador? Uh-uh. Não. Valor positivo? Quando é positivo. Era isso que eu queria ouvir. Tá bom? Uma coisa é maior do que zero quando ela é positiva. Eu não sei quem que falou aí do denominador maior do que o menor do que o
denominador maior do que o numerador, né? Por exemplo, ó, 1 sobre 2, eu perguntei quando que é maior do que 0. Se eu colocar um menos aqui, ó, é negativo. O que importa é o sinal que está aqui, tá? Então, quando eu tenho uma coisa que é maior do que 0, ela tem que ser uma coisa positiva, tá bem? Então, vamos lá. Como que a gente vai saber quando uma divisão é positiva? Quando o de cima é positivo e o de baixo é positivo, e esses positivos não apareceram, não apareceu nenhum. Agora foi, eu acho. Não foi. Deixa eu voltar aqui, eu vou reescrevê-los. Então, aqui, ó, positivo, e aqui é positivo. E a outra opção é quando os dois são negativos. Então, só tem essas duas possibilidades de uma coisa ser positiva, tá? Depois, tem a parte do igual a zero, mas a gente vai deixá-la para o final. Não se acalmem, que a gente vai chegar nela, tá? Como que eu vou fazer isso aqui, ó? Eu vou fazer o estudo do sinal do numerador e do denominador, tá? Como que eu faço esse estudo do sinal? Deixa eu pegar uma retinha aqui para ficar um pouquinho mais apresentável. Então, eu tenho uma reta aqui, tenho outra reta aqui e tenho a minha terceira reta, que vai ser a minha reta resultado, tá bom? Esse aqui eu vou dar uma abusada aqui nas cores, para a gente separar cada uma das coisas. Eu recomendo que você comece fazendo isso, com canetas de várias cores, eu acho que é mais didático, vale a pena, tá? Então a gente vai fazer o estudo do sinal do 2x mais 6. Quem que é o 2x mais 6? Eu quero que vocês escrevam isso na resolução de vocês. Vocês têm que escrever um N aqui, ó, entre parênteses. É o meu numerador. E vocês vão entender daqui a pouquinho por que é importante isso. E eu vou fazer o estudo do sinal do meu 14 menos 2x. O que é o meu 14 menos 2x? Ele é o meu denominador. Você tem que escrever esse N e tem que escrever esse D, porque senão você vai se perder. É importante escrevê-los, tá? Então vamos fazer o seguinte, ó. Quando que 2x mais 6 é igual a zero? Ó, isso aqui é tipo um rascunhozinho que eu vou fazer aqui, tá? 2x mais 6 é igual a zero, quando 2x é igual a menos 6, quando x é igual a menos 6 sobre 2, ou seja, quando ele é igual a menos 3. Tá? Esse aqui vai ser o nosso divisor de águas, quando é menos 3. É esse cara que você vai marcar lá, menos 3. Deixa só eu ver uma coisa, o outro vai ser 7 positivo, então eu vou marcar o menos 3 para cá. E aí você vai escrever esse valor aqui embaixo, ó, menos 3. Esse é o jeito que eu gosto de resolver, tá? Você tem o seu caminho também, fique à vontade. Bom, o que a gente vai fazer aqui, ó? Primeira coisa, a gente tem que perceber se 2x mais 6 vai ser uma reta crescente ou uma reta decrescente. Isso, na aula de funções, a gente vai ver com um pouquinho mais de calma, tá? Mas, por enquanto, eu quero que vocês meio que decorem essa ideia. Quem que está acompanhando o meu x aqui? É o 2, não é? Ou melhor, vou olhar para cá, para esse cantinho acho que é melhor. É o 2. O 2 é um número positivo, então isso é uma reta crescente. O gráfico seria uma coisa assim. Se eu tenho uma reta crescente, do lado direito vai ficar positivo e do lado esquerdo vai ficar negativo. O menos 3, a gente sabe que quando o x for menos 3 para esse cara aqui, ó, para o 2x mais 6, a gente sabe que é quando vai ser zero. Então, quem está de vermelho lá em cima é o sinal disso aqui, ó, do 2x mais 6, dependendo do valor do x. Quando o x for menos 3, coloca aqui menos 3. Ó. 2 vezes menos 3 é menos 6. Menos 6 mais 6 é zero. É igual a zero. Ó. É o zerinho que eu coloquei ali em cima. Tá? Quando eu pego qualquer outro valor, vamos por zero. 2 vezes zero é zero. 0 mais 6 é 6. 6 é positivo. Onde que está o zero aqui? O zero está aqui para a direita. Ó. E como que é o sinal quando o x é zero? O 2x mais 6 é positivo. Vamos pegar um valor menor do que menos 3 aqui, ó, que está lá para trás. Por exemplo, menos 5. 2 vezes menos 5 é menos 10. Menos 10 mais 6 é menos 4. Menos 4 é negativo. Então, isso significa que 2x mais 6, quando o x é menos 5, é negativo. Porque o menos 5 está por aqui. Ó. Tá? Beleza. Eu preciso que vocês tenham clareza nisso. Eu vou repetir esse exercício para o próximo, esse raciocínio para o próximo. Se não tiver claro, se manifestem, tá bom? Então, ó, eu fiz meu rascunho para o 2x mais 6. Vou fazer o meu rascunho aqui para o 14 menos 2x. Quando que 14 menos 2x é igual a zero? É o meu divisor de águas. 14 é igual a 2x,
x, então, é igual a 7, né? 14 sobre 2, x é igual a 7. Então, meu divisor de águas aqui é quando x é igual a 7. Vamos colocar o 7 aqui. E aí, a gente tem que perceber o seguinte. Essa, quem acompanha o x aqui, ó, é um número negativo, é o menos 2. Então, quando eu fizer o gráfico disso, que a gente vai ver mais para as próximas aulas, vai ser uma reta decrescente. Tá ok? Lembrem-se, quem está acompanhando o x é positivo, reta crescente. Quem está acompanhando o x é negativo, menos 2, a reta é decrescente. Tá? E a gente vai usar isso para resolver esse tipo de problema. Como ela é decrescente, olha aqui no gráfico, para cá está negativo, está para baixo. Então, se o x for maior do que 7, isso aqui é negativo. Se o x for menor do que 7, o 14 menos 2x vai ser positivo. Tá ok? Vamos ver uns exemplos aqui. Se eu colocar 7, 2 vezes 7 é 14. 14 menos 14 é 0. Se eu colocar aqui no lugar do x um número maior do que 7, por exemplo, 10, 2 vezes 10 é 20. 14 menos 20 é um número negativo. O 10 está aqui, né? Qual que é o sinal quando é maior do que 7? Negativo. Se eu colocar um número menor do que 7, por exemplo, 0, vai ficar 14 menos 2 vezes 0, que é 14 menos 0 é 14. 14, se o x fosse 0, que está por aqui, o 14, que é o resultado, é um número positivo. Tá? Então, eu estou fazendo um estudo do sinal disso tudo aqui, 14 menos x do denominador todo, eu estou fazendo um estudo do sinal dele, variando em função do x. Gente, eu quero que vocês me digam se isso está claro, porque precisa estar claro para o próximo passo. Senão eu não consigo fazer ele com tranquilidade. Professor, você pode repetir? Qual parte? Essa parte do 7 é 0, do menos 3 é 0. Não entendi. Tá, peraí, numerador, denominador. Terminei de copiar. O que está acontecendo aqui, Eu estou fazendo um estudo do sinal do 14 menos 2x. Tudo bem? É a Jennifer que perguntou? Isso. Tá. Eu estou fazendo um estudo desse cara aí. Eu percebi que quando o x é 7, 14 menos 2x é 0. Você concorda com isso? Sim. Tá. E aí, depois, como eu percebi que quem está acompanhando o meu x é um número negativo, eu coloquei a reta cortadinha para baixo. Se fosse positivo, eu cortaria para cima. Isso é uma coisa que eu quero que vocês decorem por enquanto. E eu vou explicar um pouco melhor daqui a 3 aulas, tá bom? E aí eu percebi o seguinte, se aqui está para baixo, significa que quando o x for maior do que 7, o 14 menos 2x vai ser negativo. Eu estou fazendo um estudo do sinal do 14 menos 2x, dependendo do valor do x, tá bom? Então, quando pega um número, por exemplo, maior do que 7, fala qualquer número maior do que 7. 9. 9. Se eu colocar 9 no valor, no lugar do x aqui, vai ficar 14 menos 2 vezes 9, não é? Sim. Quanto que é 2 vezes 9? 18. 18. 14 menos 18 é menos 4, você concorda? Sim. Menos 4 é um número positivo ou negativo? Negativo. Negativo. O que a gente estava prevendo que seria? E o 14 menos 2x ia ser negativo. Ia ser negativo para qualquer x maior do que 7. Só deixa eu perguntar, que não ficou muito claro para mim. Como você definiu esse para a direita positivo, ou para a esquerda positivo, e para a direita negativo? Quando eu vi aqui o sinal do que acompanha o x. Aqui é positivo, não é? Então é uma reta crescente. Se quem acompanha o x aqui, menos 2x, tá vendo? É negativo, é uma reta decrescente. Eu tô olhando já lá na frente, no gráfico dessas retas, tá? Mas que por enquanto eu não tô falando o porquê disso. Eu quero só que vocês decorem só para essa aula só isso, tá bom? Tá bom. Obrigada. Então tá bom. Imagina. Seguinte, pessoal. Depois que eu fiz isso, deixa eu colocar aqui de outra cor as divisórias. Veja que eu não coloquei à toa o 7 no lugar que eu coloquei. Eu coloquei esse 7 aqui à direita do menos 3, né? Por quê? Porque na reta numérica o 7 é maior do que o menos 3. Você precisa se organizar de uma maneira que fique claro isso, que você não confunda valores. Por exemplo, eu não poderia colocar o meu menos 3 aqui, porque ele estaria à frente do 7. Tem que tomar muito cuidado com isso, tá?
Bom, vamos ver lá no resultado. O que, que vai acontecer, né? Eu vou chegar lá embaixo, então. Aqui eu tenho que colocar o meu menos 3 e aqui eu tenho que colocar o 7. O que, que vai acontecer? Esse primeiro intervalo aqui, ó, antes do menos 3, o numerador é sempre negativo e o denominador é sempre positivo. Se eu tiver um numerador negativo e um denominador, ó, numerador negativo e o denominador positivo, o que, que vai acontecer com essa fração? Se eu dividir um negativo por um positivo? Vai ser negativo? Negativo. Então, a resposta aqui, ó, é negativo. Tá? Eu fiz o estudo do sinal do de cima e do de baixo. E a partir do estudo do sinal do numerador e do denominador, eu estou fazendo o estudo do sinal da razão, da minha fração. Então, quando o numerador é negativo e o denominador é positivo, a minha fração é negativa. Quando eu tenho numerador positivo e denominador positivo, eu tenho positivo dividido por positivo. O que que dá? Positivo. Tá ok? No meu terceiro intervalo, quando x é maior do que 7, que é o último que está faltando, eu tenho numerador positivo e denominador negativo. Numerador positivo dividido por denominador negativo, número positivo dividido por negativo dá negativo. Tá bom? Gente, tá claro isso? Porque eu vou passar para mais um passo, que é o mais elaborado aqui da história. Então tá bom, vou tomar esse quem cala consente, tá bom? Então vamos dar uma olhadinha nesses divisores de água, no menos 3 e no 7. O que que tá acontecendo quando x é menos 3? O meu numerador, quando x é menos 3, quando aqui o x é menos 3, o meu numerador é zero, né? Ó, eu tinha feito um estudo do sinal e eu tinha visto que quando x é menos 3, o numerador é zero. E o meu denominador é um número positivo. Então, o que que eu tenho aqui quando x é menos 3? Eu tenho zero dividido por um número positivo. Quanto que dá zero dividido por um número positivo? Isso eu quero ouvir de vocês. Zero para um número positivo dá zero. Dá zero. Tem o que dividir. Perfeito. Então, a resposta aqui é zero. Tá bom? A minha razão aí, quando o numerador é zero e o denominador é positivo, a minha razão é zero, porque é o resultado de zero dividido por um número positivo. Qual é esse número positivo? Não me interessa. Eu sei que zero dividido por qualquer positivo vai dar zero. Tá bom? Agora vem o vilão da história, tá bom? Você tem que tomar muito cuidado com esse cara aí. Esse outro cara, ele é o denominador igual a zero, não é? O que que acontece quando eu tenho um numerador positivo dividido por um denominador que é igual a zero? Quando x for 7, o denominador vai ser zero, o numerador vai ser positivo. Eu vou ter um positivo dividido por zero. O que que acontece quando eu divido alguma coisa positiva por zero? Fica ela mesma, não é? É inexistente. Ou eu tô trocando a parte de cima com a parte de baixo? É inexistente. É inexistente. Tá bom? Tem professor aí que fala, né? Os 10 mandamentos da matemática, um deles é não dividirás por zero, certo? Então não pode dividir por zero. Não dá para você dividir por zero. Então, o denominador não pode ser zero. Se eu tiver um número positivo dividido por zero, o que que vai acontecer? Não vai existir essa fração. Aí você coloca esse E bem quadradinho ao contrário e faz o tracinho de não, tá bom? Esse E é do existe. E se você colocar o tracinho, é não existe. Tudo bem? Tá claro isso, gente? Então, professor, deixa eu te perguntar. Esse Fica zero você chamou de razão, né? É razão? Acho que foi. O resultado da fração, o resultado dessa razão. Esse resultado vai ser sempre zero? Não, né? Qual o resultado? O do caso do menos 3? É, do menos 3 e do 7. Não, o do 7 não é zero. O do menos 3 é zero. Eu estou dividindo o do menos 3, ó, o numerador é zero. Esse cara aqui é não, o numerador, o da, não é? Das por isso? Duas primeiras linhas. O zero. Então, ele era o seu divisor de águas. Não foi a primeira pergunta que você fez? Ó, quando que é igual a zero? Quando é menos 3. Então é a primeira coisa que você coloca.
como que eu montaria a minha linhazinha lá, ó, voltando. Ficaria assim, ó, menos 3 é zero. Aí depois eu vejo pra onde que tá. Então. Começa sempre pelo do zero, tá bom? E o do 7 é a mesma coisa, ele é o divisor de águas, esse zero. Aí a partir dele você monta. Porque eu ia perguntar se nessa última linha aqui, que é o menos 3 e o zero, da última linha, se não fosse zero, como que ficaria? Mas se é sempre zero, tudo bem. Não, a última linha não é sempre zero. O 7 aqui não tá zero. O 7 tá aqui, não existe. Não, o zero que você usou para fazer a conta do 7 de cima. Tá, beleza. Não, é sempre zero, sim. E embaixo, nesses divisores de água, ou é zero ou é não existe. Depende se é numerador ou denominador. Também sempre vai ser zero ou não existe. Tá bom? Entendi. Obrigada. Tá show. Imagina. Ó, então, gente, é isso. Aí vamos ver o que ele perguntava lá, né? Ele perguntava quando que essa equação aqui era satisfeita. Inequação era satisfeita, né? O número real x satisfaz isso. Assinale a alternativa em que estão incluídas todas as possibilidades. Agora vamos lá. Ele está perguntando quando que isso daqui, ó. Vocês estão vendo com a setinha aqui do computador? Então, tá. Então ele está perguntando quando que isso daqui, ó, é maior ou igual a zero. Ou seja, quando isso é positivo ou igual a zero. Quando que isso é positivo? Isso é positivo aqui, né, ó. Entre o menos 3 e o 7. É a parte que é positiva. Tá ok? Quando que isso é igual a zero? No menos 3. Então, vou fazer uma bolinha fechada aqui, ó. Apareceu aí para vocês a bolinha? Então, tá bom. Uhum. Só que o 7, ele não entra na resposta, porque nem existe essa razão quando eu tenho 7. Então, eu vou representar por bola aberta. Tá bom? Qual que é a minha resposta, então? É x maior ou igual a menos 3 e menor do que 7. Não menor ou igual, mas menor do que 7. Tá bom? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ah, não. Esse 3 aqui, o número de soluções inteiras, né? Mas a gente precisa disso para ver as soluções inteiras. Deixa eu apagar aqui o divisor de águas. As soluções inteiras, quais que são, né? Eu tenho o menos 3 entra, certo? O menos 2, menos 1, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e o 7 não entra. Só entra o 3, ó, porque é maior ou igual a menos 3 e menor do que 7, então o 7 não entra. Tem 4 mais 6 respostas, tem 10 respostas. E aí aqui tem a alternativa C que fala isso, ó, 10 respostas. Bom? Então vamos dar uma olhadinha lá no C, ó, 3C. No 3, né, o 3 é C mesmo, é isso mesmo. Gente, tudo bem? Então tá. O exercício 4... Pode perguntar. Tipo, por que que não dá pra eu fazer, tipo, multiplicar dos dois lados por 14 menos 2x e aí separar em dois casos? Quando 2x mais 6 for igual, maior ou igual a zero, e quando 2x mais 6 for menor ou igual a zero. Considerando... Ô, Felipe, que... eu vou fazer o seguinte, tá bom? Eu vou dar uma dica para o exercício 4, que não vai dar tempo de resolver ele inteiro. Eu quero que vocês me digam o seguinte, ficou claro isso? Porque eu não vou resolver um outro inteiro desse jeito. Eu preciso que isso tenha ficado claro. Tá, eu vou dar a dica para o exercício seguinte e eu acho que isso vai responder a sua pergunta. Se não responder, você me fala que eu volto aqui e te respondo isso. Tá bom? Porque eu acho que é mais propício, inclusive, a gente discutir isso que você tá me perguntando, no próximo exercício. Tá? Tá bom. E eu vou fazer essa conexão de qualquer jeito. Se eu esquecer, você me lembra. Eu vou falar professor. Eu vou fazer o link com o exercício 3. Pode falar, Letícia. Não, é a Kayane. Kayane, então, pode falar. Isso. Rapidinho. Eu fiz um negócio, não sei se vai poder fazer. Eu dividi o em cima e embaixo por 2. Aí eu também separei em duas opções, que nem o Felipe falou. E aí depois eu só joguei as opções na reta para ver quantos resultados eu conseguia chegar. Pode fazer direto assim? Você chegou em duas opções? É assim, ó. Em cima 2x mais 6, não é? É. E embaixo, o denominador é 14 menos 2x. Perfeito. Eu dividi em cima e embaixo por 2. Isso eu entendi, mas eu não entendi o que você fez depois.
Aí eu consegui chegar na resposta x é igual a menos 3 e x é igual a 7. Ah, não, aí não, não. Em cima e embaixo, né? Isso, aí eu separei os dois e não pode fazer isso, né? Não pode fazer isso porque você não sabia se a resposta ia estar aqui, ó. A gente chegou à conclusão de que a resposta estava aí depois que a gente fez o estudo do sinal. Quem me garante que a resposta não era x menor do que menos 3 e maior do que 7? Entendi. Tudo bem? Aí você não pode, você não pode... Beleza, você descobriu os extremos, mas você tem que ir com toda a delicadeza do mundo e entender o que, que esses extremos significam, tá bom? Entendi. Obrigada. Ó, imagina. Gente, seguinte, esse exercício 4 eu não vou resolver ele, mas eu vou começar a resolver pra gente cair em uma coisa igual ao que a gente tinha visto no exercício anterior, tá bom? E aí, uma vez que caia num problema igual ao do anterior, vocês já sabem resolver. Então, seria bom se eu conseguisse resolver de novo. Mas se eu não conseguir, vocês professor, já têm um caminho, tá bom? Oi. O Breno tá te chamando. Pode falar, Breno. Tá me escutando, professor? Bem baixinho, mas estou escutando. Pode falar. Ah, então. Eu ia perguntar no exercício anterior. Eu não entendi muito bem aquilo, tipo, aquele negócio da bola aberta e a bola fechada. Deixa eu voltar lá, então. Peraí. A bola aberta é o seguinte, eu quero saber aqui, ó, no meu exercício, quando que isso é maior ou igual a zero, não é? Sim, sim. O que eu fiz aqui tracejadinho primeiro era o maior do que zero, certo? Essa era a resposta para o maior. Certo. Quando que isso daí é igual a zero, que a gente fez o estudo do sinal? Quando x é menos 3, não é? Uhum. Então o menos 3 tem que entrar na resposta, não tem? Ah, entendi. E aí uma bolinha aberta é quando não tem que entre. Quando uma coisa que entra na resposta, eu fiz bola fechada. Uma coisa que não entra, eu fiz bola aberta. Entendi. Obrigado. Entendeu? Imagina. Então, ó, vamos fazer lá o próximo. O que, que vai acontecer aqui, gente? É muito comum as pessoas fazerem o que o Felipe queria fazer. Mas aí você tropeça naquele negócio do começo da aula, tá? O que que, assim, o do zero... Acho que intuitivamente você quer fazer. Mas esse do 2 você quer fazer muito. O do 0 você quer fazer, mas esse você quer fazer muito, tá? Então, o que o Felipe estava me propondo era de fazer isso aqui, ó. Maior do que 2 vezes x mais 1, não é? Era essa a sua ideia, não era, Felipe? Só que com 0. É, mas tipo, aí eu ia separar nesse caso e em outro, considerando se o denominador fosse negativo. Aí eu inverteria o... Não tem problema nenhum. Só que aí você vai ter alguns problemas. Eu acho que resolver desse jeito, separando em dois casos, dependendo do que você tem ali, você tem que separar em três. É, então, eu tentei fazer aquele outro desse jeito e não saiu. Qual outro? O exercício 3. Ah, não saiu? Mas aí depois não. A gente dá uma olhadinha. Você aparece lá no meu plantão da semana e a gente vê o porquê. Tudo bem? Tá. Porque aí é uma coisa um pouquinho mais complexa, não dá pra gente resolver agora. Beleza. Ok? Então tá. Então, o que, que vai acontecer? O problema é exatamente esse. Eu tô pegando esse número e tô passando pro outro lado multiplicando. Só que eu não sei se esse número é positivo ou negativo. Tem hora que ele é positivo, tem hora que ele é negativo. Então você não pode passar pro outro lado, porque se ele for positivo, eu vou manter a desigualdade. Se ele for negativo, eu vou ter que inverter a desigualdade. E aí, para você não esbarrar nesse problema de hora inverter, hora não inverter, você teria que separar em dois casos, quando esse denominador é positivo, quando ele é negativo, não vale a pena você passar ele para outro lado, porque esse sinal aqui ele não é verídico. Tem hora que ele vai ser, tem hora que ele não vai ser. Aí você teria que separar, fazer o estudo do sinal desse cara, ver quando ele é positivo, ver quando ele é negativo. Você já vai fazer isso com o varalzinho que você faz para resolver esse problema. Então, faça só pelo varal, porque eu acho que é um método mais tranquilo que tem chance de dar menos embaço. É mais visual e tudo mais, tá? Qual que é o truque para você resolver isso aqui? E aí, ô Felipe, quando você tem o zero aqui no lugar do 2, não faz diferença nenhuma, né? O problema é que o denominador, hora positivo, hora negativo, tá? Eu acho que isso já ficou claro pelo seu próprio comentário, mas só ressaltando isso. Bom, o que, que eu tenho que fazer aqui? Eu não posso jogar esse cara multiplicando por outro lado. Se eu jogar, ele vai me dar dor de cabeça. Então, eu vou fazer o que a inequação me permite fazer. Que é passar o 2 que está do lado direito para cá como menos 2. Tudo bem? Aí, a dificuldade aqui é que eu preciso ter um denominador comum, né?
Deixa eu jogar esse zero um pouquinho mais pro lado. Maior do que zero, tá? Eu preciso ter um denominador comum. Então, aqui eu tenho um unzinho, né? Eu preciso que esses denominadores fiquem iguais. O que, que eu vou fazer para igualar esses denominadores? Vou multiplicar esse unzinho aqui, vou fazer vezes x mais 1. Porque aí, 1 vezes x mais 1, aqui vai ficar com x mais 1 e x mais 1. Aí eu tenho denominadores iguais. Com os denominadores iguais, eu consigo fazer a soma da fração. E aí, aqui eu vou multiplicar por x mais 1 também. Tá bom? X mais 1 em cima, x mais 1 embaixo. Por quê? Porque é uma razão. Tudo que eu faço embaixo, eu tenho que fazer em cima também. Beleza? Quando eu fizer isso, qual vai ser o resultado que eu vou obter? Eu vou obter assim, ó, 4x menos 3. Deixa eu jogar um pouquinho mais para cima, que senão não vai caber aqui. 4x menos 3 dividido por x mais 1 menos 2 vezes x mais 1 dividido por x mais 1. Professor, licença. Oi? Eu não entendi o menos 2 ainda. Por que, que o 2 com menos 2? Porque o 2 estava positivo desse lado e aí ele certo. Passa negativo para o outro lado. Ah, só trocou de lugar, de... Inverteu só. Exatamente. Tá bom? Ah, tá. Obrigada. Imagina. Então, ó, aí o que, que vai acontecer, né? Quando eu igualo esses denominadores, eu consigo fazer essa sominha aqui, né? Ó, deixa eu fazer um passo aqui para a direita, que para baixo não vai caber. Vai ficar assim, ó, 4x menos 3, e aí eu vou desenvolver, ó, menos 2 vezes x é menos 2x, e menos 2 vezes 1 é menos 2, dividido por x mais 1. Isso aqui tem que ser... Espera aí que não vai caber. Isso aqui tem que ser maior do que zero. Tá bom? X mais 1. Moral da história, né? Caímos em quê? Ó, 4x menos 2x? 2x. Menos 3 menos 5? É menos 2. Já estou falando a resposta. É menos 5. Dividido por x mais 1. Maior do que zero. Tudo bem? Sim. Vocês concordam que agora a gente caiu num problema igualzinho àquele problema do item anterior, do exercício 3? E aí, o que, que a gente tem que fazer para resolver esse problema? Quero ouvir respostas. Varal. Varal. Faz o estudo do sinal do numerador, faz o estudo do sinal do denominador, e aí faz o estudo do sinal da razão, da fração como um todo. Pelo varalzinho. Oi? Eu não entendi esse x, entre parênteses, x mais 1, em vermelhinho. Em vermelhinho? Eu precisava que esse denominador aqui ficasse igual a esse. Como que eu faço para os denominadores ficarem iguais? Você cortou o microfone, eu não ouvi sua resposta. Não, já entendi já. Já entendeu? Uhum. Então tá bom. Obrigada. E aí o de cima veio por tabela, né? Porque tudo que eu faço no de baixo... Tem que fazer no sinal. Sim, tá sim. Professor. Tá, oi. Então, só posso fazer o estudo do sinal desse tipo de inequação só se o outro lado for zero. Eu não posso, tipo, desde o início já fazer o estudo do sinal. Não pode é uma palavra forte, mas não faça isso. É recomendação, tá bom? É porque eu tentei, tipo, fazer desde o início, tipo, com dois ali mesmo. Aí eu buguei aqui, tipo. Você vai ter que separar em dois casos, para x maior do que menos 1 e menor do que menos 1. Maior ou igual que menos 1, menor do que menos 1. Esquece isso, não vale a pena. Faz sempre por esse caminhozinho que é o mais clássico, mais tranquilo. Beleza. Tá? E, gente, para finalizar, eu queria só falar aqui, por exemplo, desse exercício 5, que, assim, às vezes, esses 5, 6, 7, todos que tem aqui para frente, eles são conexões dessa aula com as aulas anteriores. O que vocês viram hoje é o suficiente para vocês resolverem agora qualquer exercício, tá? Mas, às vezes, esse tipo de problema de inequação, ele está contextualizado. Por exemplo, aquele primeiro lá das galinhas, como é que era? Frango? Não tinha nada a ver, era uma contextualização nada a ver. Era quase como se ele só perguntasse qual que era a inequação, tá? Depois era só exercício diretão, assim, continha, bem algébrica. Às vezes, muitas vezes, na verdade, vai ter um probleminha... mais no cotidiano, assim, uma coisa mais palpável. Então, por exemplo, eu vou resolver só esses 5 aqui rapidão, tá? Fiquem tranquilos. Vou atrasar 5 minutinhos, mas é só isso, prometo. Então ele fala assim, ó, um DJ, e aí ele escreve disc jockey, inclusive eu coloquei por isso, que eu não sabia que DJ era isso, ele cobra uma taxa de R$100 mais 200 por hora para animar uma festa. Deixa eu criar uma outra luzinha aqui.
E aí o outro, um outro DJ, o Daniel, ele cobra uma taxa de 55 mais 35 por hora. O tempo máximo de duração de uma festa para a contratação do Daniel, que é o segundo DJ, para que ela não fique mais cara que a do Carlos, que é o primeiro, é de quanto tempo? Tá? O tempo máximo. Então, você vai ter que montar alguns probleminhas, às vezes, em cima aí de uma coisa do cotidiano. E muitas coisas da nossa vida são assim, né? Ah, eu quero pegar um... Qual que é mais barato? Táxi ou Uber? Dentre muitas outras coisas. Ah, vou fazer uma festa por esse buffet ou por aquele? E etc, etc. Tá? Então, o primeiro cara, ó, eu vou colocar aqui de verde o que que acontece. O Carlos, tô colocando um C aqui, depois vocês vão ver. 100 é a fixa, mais 20 por hora. E o Daniel, a fixa dele é 55, mais 35 por hora. E aí é montar, é juntar o que a gente sabe agora de inequação. Isso daqui é muito a cara de um problema de equação de primeiro grau, que a gente viu duas a três aulas atrás. Então é uma conexão desses dois conteúdos, tá ok? E aí vamos lá ver quem que vale mais a pena, né? Ó, o Carlos. Então, ó, o preço do Carlos, ele tem que ser menor... Não, o do Daniel, né? O do Daniel tem que ser menor ou igual ao do Carlos. Tá bom? Eu dizer que o preço do Daniel tem que ser menor ou igual ao preço do Carlos, eu posso inverter tudo aqui, inclusive a desigualdade, e dá na mesma eu dizer que o preço do Carlos é maior ou igual que o preço do Daniel. Tá bom? Só que eu escolhi assim porque do lado esquerdo está o Carlos e do lado direito está o Daniel. Aí eu escolhi fazer assim para não confundir os dados. O preço do Carlos vai ser R$100 mais R$20 vezes X, sendo que X é o número de horas. Número de horas. E o preço do Daniel vai ser R$55 mais R$35 vezes X, sendo que X é o número de horas. E eu preciso que esse preço aqui ele fique maior ou igual que o segundo, né? Maior ou igual ao segundo. E aí acabou, caímos num probleminha aí que a gente já resolveu. 100, eu vou passar o 55 para esse lado. Vai ficar menos 55, né? Porque era mais. E o 20 eu vou passar para o outro lado. Vai ficar 35. X menos 20. E aí vai ficar 45 maior ou igual a 15x. Eu esqueci desse xzinho aqui, 15x. E aí, se eu dividir os dois lados por 3, né? Ou eu posso fazer esse passo aqui também, né? Ó, que eu vou colocar de caneta vermelha aqui, ó. Divido por 3 e divido por 3, os dois lados. Posso dividir porque é um número positivo, não vai dar problema. Então, vai ficar 15 sobre 3. É, 45 sobre 3 é 15. Eu não precisava dividir por 3, né? Eu posso dividir por 15. Espera aí que eu comi bola aqui. Se eu dividir os dois por 15, eu posso. Por 15 aqui e por 15 aqui. E aí eu vou obter o resultado. Eu vou obter 45 dividido por 15 é 3. Menor ou igual a 15 sobre 15. 15x sobre 15 é x. Então, se o número de horas for até 3, o valor do Daniel é mais barato. Acima disso, o valor do Carlos que é mais barato. Então, ele pergunta aqui, né? O tempo máximo de duração de uma festa para que o Daniel não fique mais caro, ou seja, ele tem que ficar igual ou mais barato. Por isso que eu coloquei o maior ou igual aqui na resolução, tá bom? O Daniel é menor ou igual ao do Carlos. E aí o X tem que ser menor ou igual a 3, ou seja, o tempo máximo é de 3 horas. Gente, tudo bem essa conexãozinha? Tem exercícios que são um pouquinho mais complexos, que você vai ter resolução de sistemas relacionado com isso. Mas é tudo coisa que vocês já sabem, só vão se misturando esses conhecimentos. Qual que é o único cuidado que tem que ter? Que eu já falei e eu vou repetir porque é uma coisa muito importante. Multiplicar ou dividir por um negativo, passar multiplicando, passar dividindo, passar multiplicando por um negativo, você tem que lembrar de inverter o sinal da desigualdade. Beleza? Alguém tem alguma pergunta? A Letícia está com a mãozinha levantada e já fez uma carinha de que tem. Pode falar. Não, mas é que, na verdade, a minha dúvida é nos exercícios anteriores, não é nesse. Tá. Mas deixa tirar eu... Alguém que é desse? Tá. Natália e o Silas estão com perguntas. Vocês estão com perguntas desse exercício ou não? O meu é desse. Pode falar, Natália.
Eu fiquei com dúvida, porque que, assim, quando eu li ele, eu falei assim, ah, eu acho que eu daria para igualar, não sei, tornar como uma igualdade, porque se ele quer o valor, tipo, que não fique mais caro, seria quando ele é igual. Posso pensar Sim, assim? Pode pensar. Só que eu quis resolver desse jeito, porque nem sempre você vai conseguir resolver desse jeito. Tá. Tá bom? Porque tá. O que ele poderia ter perguntado? Ele não poderia perguntar só qual que é o limite. Ele poderia ter perguntado quantas horas valeriam a pena, você entendeu? Entendi. Aí você teria que dar a resposta inteira, tem que ser menor. E se você coloca igual, você não sabe para que lado que fica, se é menor, se é maior. Claro que às vezes é fácil de ver, mas nem sempre. Aí é legal você saber montar aí na equação também, tá bom? Tá bom, obrigada, Lucas. Uma outra coisa, vai para a tarefa com essa cabeça. De resolver por um outro caminho, sim. Mas também de resolver pela inequação, porque é isso que você tem que treinar agora. Tá bom, obrigada. Então tá. E o Silas, sua dúvida é dessa questão? Não, professor, sobre razão. Sobre razão? É, a razão das inequações, desse caso. Tá. Eu aprendi que você podia colocar a razão como se fosse multiplicação. Ela vale numericamente, mais ou menos, na situação de uma multiplicação. Ou seja, daria na mesma coisa. Poderia, por exemplo, numa prova escrita, colocar que meio que vale, equivale a uma multiplicação? Eu acho que você não precisa citar isso. Eu acredito que o que você está falando é que, por exemplo, se eu multiplico um positivo por um positivo, vai dar positivo. Se eu multiplico um negativo por um negativo, vai dar positivo. É isso que você está dizendo? Não, eu tô falando assim, né? Por exemplo, se a gente pegar o outro exercício, né, que você fez, né, que era do x elevar do x embaixo e o x em cima. E aí você meio que equivale aquilo como se fosse uma multiplicação. A razão equivale à multiplicação nesse caso. E entendi o que você quis dizer. É que, por exemplo, olha aqui nesse cantinho aqui, ó, eu tô escrevendo, tá bom? É que, por exemplo, x sobre 2... é a mesma coisa que x vezes 1 sobre 2? É tipo isso? Não, eu estou falando sobre as inequações. Que é, por exemplo, tá aí embaixo, por exemplo, x menos 2. Embaixo, por exemplo, 2x menos 3. Maior ou igual a zero, por exemplo. Eu poderia escrever como se fosse uma multiplicação, né? Eu fui ensinado, né, há muito tempo, que eu podia fazer como se equivalesse à razão, entendeu? Aí eu faria o primeiro maior ou igual a zero, e aí o segundo maior ou igual a zero, entendeu? Separado, como se fosse uma multiplicação, entendeu? Como se você fosse resolver normal. O varal foi mais ou menos isso que a gente fez, só que você, quando você pega só o maior e o maior e maior vai dar positivo, né? Positivo com positivo dá positivo. Mas aí você teria que resolver para o menor e menor, porque negativo e negativo dá positivo também. Então tá vendo que você tá tendo que separar em dois, três casos? Quando você faz pelo varal, já sai tudo de uma vez. Não tem problema você fazer desse jeito, só que você vai ter que separar em todos os casos. Positivo, positivo, negativo, negativo. Beleza, obrigado. Imagina. Pode falar, Letícia. Quem quiser sair, fica à vontade, tá? Fala lá, Letícia. Eu tava fazendo o exercício 4 aqui e eu percebi que eu acho que eu não entendi muito bem a questão das bolinhas, sabe? Então, eu travei. Tipo, fiz o varalzinho tal, determinei os sinais. Só que aí, dessa parte em diante, eu não consegui seguir, entendeu? Tá, deu 5 sobre 2, né? Isso, 5 sobre 2 e eu vou fazer aqui em cima que tem mais espaço. 5 sobre 2 e o outro é menos 1? Isso. E ambos estão com a linha crescente. Tá, beleza. Deixa eu colocar aqui de vermelho, então. Os dois crescentes. Crescente, crescente. Aqui é mais, menos e menos, certo? Como é que vai ficar lá o resultado? Vai ficar menos 1. Uhum. E aqui vai ficar 5 sobre 2, certo? É. Eu quero quando é positivo, você concorda? Positivo tá aqui para trás, porque é menos com menos. E aqui mais com mais dá mais, é positivo também. Sim. Tá? Então, o numerador...
Ele pode ser zero, não pode? Oi? O numerador pode ser zero. Pode. Então aqui seria zero. O denominador não pode, então aqui não existe, certo? Ah, entendi. E aqui é negativo. Tá bom? Só que veja, ele tá falando quando é maior do que 2. Ou seja, quando isso tudo aqui, ó, é só maior do que zero. Então o igual a zero não entra, ó. Bola aberta aqui. E, perdão, esse aqui não existe, bola aberta. E esse aqui é igual a zero. Então ele não entra. Porque eu só quero maior do que zero. Tá. Não, tá. Não sei se ficou claro, não senti firmeza. É, acho que eu tenho que trabalhar isso pra, acho que ficar mais claro na minha cabeça. Tá, eu acho que o resolver exercício é muito importante para isso. Porque aí quando você tá com as suas próprias pernas é diferente, né? Mas já tá fazendo isso. Eu quero que você tire essa dúvida. Aproveita para tirar agora. O que ficou estranho? Repete sua dúvida. É que realmente não ficou... Acho que não ficou tão claro. Eu entendo com você fazendo, mas eu não sei se eu vou conseguir fazer sozinha, entendeu? Tipo, não ficou muito claro para mim essa... Eu sempre vou querer a positiva, certo? Não. Ah, tá. Depende do sinal, do... Se tá... Tá. Depende disso aqui, ó, do exercício. Tá. Tá. E aí eu vejo os resultados. No caso, menos 1 e 5 sobre 2. Isso. Aí eu vejo qual que é o sinal do denominador, qual que é o valor do denominador e o do numerador para saber se pode ser zero ou não. Exato. E os demais... Então... E os demais, tá. Tranquilo. Os demais é mais com menos é menos, blá, blá, blá. Sim. Tá claro isso? Tá, e aí, qual que era a resposta? Esse menos um aqui, ó, ele não podia entrar de jeito nenhum na resposta. Apareceu. Sim. Aí eu circulando menos um? Aham. Esse 5 sobre 2 poderia, se isso daqui existisse, ó. Maior ou igual, mas não é. Então, por isso, ele não tá entrando na resposta. Aí tem que ser menor do que menos um. Ou maior do que 5 sobre 2, que é a? A. Maior do que menos 1, ou maior do que 5 sobre 2, é a B. B, B. Tá. Beleza? Então tá bom. Então é isso, gente. Se mais alguém quiser fazer alguma perguntinha, eu tenho mais 3 minutos aí para poder estar liberando aí pro próximo professor. Não? Então tá bom. Então é isso. Boa semana para vocês e estaremos aí no plantão na semana que... No meio da próxima semana. Qualquer dúvida, apareça. Tá bom? Valeu, Lucas. Tchau, obrigada. Tchau, tchau, gente. Tchau.